Eu sou a professora Cíntia Marques e vou acompanhar vocês na nossa aula de língua portuguesa de hoje. Isso mesmo! Vamos lá? Na nossa aula de hoje, nós vamos aprender um pouquinho sobre o gênero textual tirinhas. Quem aí já ouviu falar, né? já viu, já leu? Ou alguém leu para vocês uma tirinha? Algumas pessoas não conhecem, não tem problema. Nós vamos aprender na nossa aula de hoje um pouquinho sobre as características desse texto, né? Nós vamos, vamos ver várias tirinhas aqui hoje, vamos ler várias tirinhas, tá certo? Vamos começar? Para a gente começar, eu trouxe para vocês aqui uma tirinha da Magali e da sua mãe. Elas duas são as personagens dessa tirinha, tá certo? E começa assim. Então, Magali, o que você quer que eu leia para você? A mãe da Magali tá lá perguntando para ela. O que é que você quer que eu leia para você? E aí a Magali responde: O livro de receitas. Né? Então, é uma resposta inesperada, né? Porque geralmente a gente quer que a mãe, né, leia uma historinha, né? Um livro preferido da gente. Mas, para a gente entender melhor essa tirinha, a gente precisa saber que a Magali ela tem uma característica. Quem sabe qual é a principal característica da Magali? A principal característica da Magali é que ela é muito o quê? Ela é muito comilona, ela gosta de comer bastante. Então, por isso que a Magali disse que o livro que ela gostaria que a mãe lesse para ela o um livro de receitas. Por quê? Porque ela gosta bastante de comer. As tirinhas, também chamadas de tiras, são classificadas como um gênero textual em que uma mensagem é transmitida por meio de uma história contada em poucos quadrinhos. Então as tirinhas elas são derivadas das histórias em quadrinhos. Quem aí já leu histórias em quadrinhos? Os gibis, né? Que a gente encontra lá, as histórias em quadrinhos. Tenho certeza que vários de vocês. As tirinhas, elas são uma espécie de história em quadrinhos. Só que elas são menores. Elas têm menos quadrinhos que as histórias em quadrinhos, que são histórias maiores. Uma outra característica da, do gênero tirinha é o humor. Ou seja, elas são engraçadas, elas têm recursos, né? Visuais e também o próprio texto, juntos, né? Em conjunto, fazem com que a tirinha ela tenha um certo humor. Eu trouxe para vocês uma tirinha que faz assim: tem uma menina e um vendedor, tá certo? Ela vai comprar um refrigerante. E ela faz assim: Olá, me dá um refrigerante, por favor? Aí ela tenta abrir, aí a cara dela tá lá, ela tá fazendo uma cara bem, né, de quem tá sofrendo. Essa tampa não quer abrir. Aí no quadrinho de baixo, o vendedor diz assim para ela, para ela abrir, você tem que torcer. No último quadrinho, ela está lá, ó, abre, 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 né, torcendo pra a tampa abrir. Né? É Então, a expressão da menina né? e o fato dela torcer né? faz com que essa tirinha ela tenha um certo humor. Ninguém espera que a menina vá de verdade ficar torcendo. Abre, abre para a garrafa abrir. Né? Quando o vendedor fala para ela que ela tem que torcer, ele diz para ela que ela tem que né? é, girar a tampa para abrir a garrafa. E não que ela tem que torcer. Né? Então, essa ação inesperada da menina de ficar torcendo né? faz com que essa tirinha ela tenha humor, ou seja, com que ela se torne engraçada. Então, uma das características presentes no gênero tirinha é justamente o humor, essa graça que as tirinhas elas têm. Uma outra característica presente no gênero tirinha é o fato dela ser curta. Ou seja, dela ser Pequenininha, então, isso eu já falei para vocês. As histórias em quadrinhos elas são maiores e as tirinhas elas são pequenininhas. Essa aqui ó só tem um, dois, três, só tem três quadrinhos, né? Então a história toda ela acontece em três momentos. Essa aqui é do Maurício de Souza, né? Da turma da Mônica, como vocês bem conhecem esses personagens, sabendo que vocês conhecem esses personagens. Me digam quem são os personagens principais presentes nessa tirinha. Digam aí para mim. A Mônica, quem mais? E o Cebolinha, isso mesmo. Então a Mônica e o Cebolinha são os personagens dessa tirinha. Tá? Então é sempre interessante, importante que a gente conheça quem são os personagens e um pouquinho sobre as características deles, porque às vezes essas características elas nos ajudam a entender, a compreender melhor a tirinha. Então vamos agora para a tirinha que está aí na tela de vocês. Vamos de quadrinho a quadrinho, tá certo? Eu vou começar no primeiro, depois eu vou vir para esse, depois para esse. A gente vai prestar atenção tanto no texto quanto na expressão dos personagens. Vai aparecer para vocês aí também maior na tela. Vou para primeira, para o primeiro quadro. Bolas. Não tem ninguém para mim pular. Aí no segundo quadradinho. Mônica, você pode quebrar esse galho pra mim? A Mônica responde: claro. Terceiro quadro. Aí ela sai toda feliz e faz: disponha. E aí tá lá o cebolinha, né? No chão com o galho quebrado na cabeça. Será que era essa é, a ação que o cebolinha esperava que a mônica fizesse era isso que ele queria que ela fizesse sim ou não crianças não ele não esperava que ela de verdade né literalmente quebrasse o galho e ele caísse a expressão quebrar o galho a gente usa quando a gente pede ajuda fulano tu quebra um galho para mim né então tu me ajuda aqui faz um favor para mim né? não que de fato quebrasse o galho, né? então a Mônica literalmente aproveitou e derrubou o cebolinha e ainda saiu feliz, ó. se a gente olhar a expressão dela, ela sai sorrindo. Então para a gente compreender as tirinhas, uma outra coisa importante é a gente observar a expressão dos personagens. E a gente pode ver que essa tirinha é curta só tem um, dois, três quadrinhos e a gente consegue dar conta da história. O gênero tirinha é constituído pela linguagem verbal e pela linguagem não verbal. O que é isso, professora? A linguagem verbal é aquela que a gente utiliza na fala e na escrita. E a linguagem não verbal a gente vai através dos gestos, das expressões, né? E que também falam muita coisa pra gente. Então, quando a gente quer interpretar uma tirinha, a gente vai precisar prestar atenção. Tanto. Na linguagem verbal, naquilo que está lá escrito, quanto na linguagem não verbal, nas expressões, né, nas imagens que aparecem no próprio, no, na própria tirinha que vão nos ajudar a interpretar esse texto. Nós temos aqui uma tirinha da Mônica, né? E ela começa assim. Vou começar por aqui, depois vou vir para esse, depois para esse, tá certo? Aqui, ó, espelho, espelho, meio. Pera aí, pessoal. Eu acho que esse texto a gente conhece de algum conto. Qual é? Quem aqui sabe me dizer que começa assim: espelho, espelho meu. O da Branca de Neve, né? Lá com a bruxa que ficava olhando no espelho. Né? Então aqui nós temos a Mônica se olhando no espelho, olha a imagem dela e dizendo assim: Espelho, espelho meu. Existe garota mais bonita do que eu? No segundo quadrinho ela tá esperando o espelho responder tá lá olha a cara dela de apreensão só que o espelho não responde né e aí a gente vai para o terceiro é, quadrinho e ela sai dizendo assim quem cala consente né então o fato do espelho não ter respondido para ela para ela significou que o espelho disse que não existia né ninguém mais linda do que ela que ela era a garota mais bonita e aí ela saiu Toda alegre achando que ela era a garota mais bonita. Né? Então, a graça está justamente no espelho não responder e a Mônica sair achando que ela é a garota mais bonita. Tá? Então, para compreender, para entender as tirinhas, a gente vai precisar de olhar quadro a quadro, como eu disse para vocês. Né? Então, a gente vai precisar olhar este, depois este... Depois este, ou seja, analisar quadrinho a quadrinho, a gente vai precisar perceber objetos, pessoas, né? Então, analisar toda as, todas as imagens que estão aqui. Então, eu preciso olhar a Mônica e as suas expressões, ver que tem um espelho, né? Então, analisar é tanto os elementos que estão aqui em forma de texto, quanto o que está aí em forma de imagem. Eu vou precisar né, fazer a leitura da, da própria tirinha, se ela tiver é, texto, né, frases ou palavras. E considerar as expressões faciais, os gestos, as cores e os códigos não verbais. Então, isso eu disse para vocês. Quando eu disse ó, que a Mônica nesse quadrinho aqui, nesse quadro, ela está com a cara de apreensão. Não tem texto aqui, mas tem a expressão da Mônica. Que vai nos ajudar a compreender melhor essa tirinha, certo? Exemplificando né, tudo isso que a gente viu, né, de linguagem verbal e não verbal, a gente tem aqui uma outra tirinha. Quem são os personagens dessa tirinha, crianças? A Mônica e o Cebolinha, isso mesmo. Então, aqui nós temos a Mônica e Cebolinha nesse primeiro quadrinho. Vamos começar num quadrinho depois ir para o outro, tá? No primeiro a gente tem assim. De agora em diante, só vou ser amiga de quem gosta de mim, disse a Mônica. Aí o Cebolinha estava olhando para ela, né? Ficou a cara assim de quem estava prestando atenção. No segundo quadrinho, quem fala é o Cebolinha. E ele diz assim... E você não vai ficar triste de brincar só com seus pais? Né? Então, o Cebolinha, ele é caçou da Mônica, né? Aqui ele foi irônico quando ele disse que ninguém gosta da Mônica, né? Então, por consequência, ela vai brincar só com o pai e a mãe dela, né? Então, o fato dele ter sido irônico com ela, dizer que ninguém gosta dela, torna essa tirinha engraçada. Vamos para outra tirinha também do Maurício de Souza. Só que agora nós temos como personagens o Cascão e o Cebolinha. Vou começar lá. Ei, Cebolinha. Tô nessa prime tô na primeira, no primeiro quadro, tá? Ei, Cebolinha. Você já sabe que a Mônica viajou? Aí o Cebolinha tá lá sentado na pedra, né, todo triste e faz: "Já?" Aí, no outro quadro. "Ora, e por que essa tristeza?" Agora a gente não vai apanhar mais. E nem xingar ela, disse o Cebolinha. Nem dar nós no seu coelhinho. Olha a cara do Cebolinha de tristeza, de apatia, né? Porque a Mônica é, viajou e ela não vai mais poder xingar. Ele não vai poder xingar a Mônica nem dar nó no coelhinho. Que são coisas que ele faz com muita frequência com a Mônica. Olha a cara dele de tristeza. E aí no terceiro quadrinho estão os dois tristes. E o Cascão diz, será que ela vai demorar muito para voltar? Né? Então aqui a gente vai usar tanto a imagem, né, a expressão dos personagens, quanto o próprio texto é, escrito para entender e interpretar essa tirinha. Aonde é que a gente pode encontrar as tirinhas? As tirinhas elas podem, nós podemos encontrá-las nos livros, nas receitas. Na internet e nos jornais, né? Então, é, vários suportes textuais a gente pode estar encontrando aí o gênero tirinha. Nos livros didáticos de vocês, por exemplo, nós podemos encontrar tirinhas nas revistas, na internet, nos jornais. Né? Então, nós podemos encontrar as tirinhas em vários lugares. Uma outra, uma outra coisa importante para a gente compreender as tirinhas são os balões de fala. O que são os balões de fala, professora? São esses balõezinhos aqui, ó. Eles mudam, tá? Se vocês observarem. Aqui, ó, nós encontramos um balão de fala. Dentro tal tá o texto e ele sempre aponta para quem está falando, né? Então, no caso aqui, ó, quando a Mônica falou, o balãozinho, ó, aponta para ela. Quando o Cebolinha falou, ó, o balãozinho aponta para ele. Então, há um outro recurso importante para a gente entender as tirinhas. São os balões de fala, né? Então nós temos esse balão aqui, né, que é um balão em tom, no, em tom normal. Então se a gente voltar aqui, ó, a Mônica, ela tá aqui, ó, o balão apontando para ela e ela tá conversando normalmente com o Cebolinha. Quando o Cebolinha vai falar, ó, o balão aponta para ele e ele vai falar com a Mônica. Então a gente observa, ó, esse tipo de balão aqui é o que a gente chama de balão de fala esse aqui que está na tela de vocês vamos ver agora um balão diferente ó. vejam que ele tem ó, um formato diferente esse outro balão é quando existe alguma alteração é, de voz por exemplo no personagem quando ele grita quando ele está exaltado né? então a gente vê que já existe aqui uma modificação no balão a gente já tem um tipo de balão diferente olha aqui um outro tipo de balão ó, ele em formato de nuvem a gente chama de balão de pensamento. Quando a gente está pensando em alguma coisa, por exemplo, se eu estivesse pensando, né, que eu estaria com muita fome nesse momento, né? Então a gente teria aqui um balão de pensamento, né? É, é, dizendo, né, mostrando que eu estaria pensando que agora eu estaria com muita fome. Então eu utilizaria aqui um balão de pensamento. Se a gente observar esse outro balão aqui, é um balão diferente. Ó. Ele tem três saídas: ó. uma, duas, três, e ele indica que vários personagens estão, nesse momento, né? Falando. Um outro recurso importante que a gente pode encontrar também nas tirinhas são as onomatopeias. É um nome grande, estranho, né? Na verdade, é, são esses textinhos aqui que reproduzem. Algum som, por exemplo, se eu batesse na porta e fizesse toque, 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 né? Eu não tenho como reproduzir isso, né? Esse som na tirinha. Então, eu uso o que a gente chama de onomatopeia. Então, ela pode é, exprimir aí uma batida de porta, alguém cheirando alguma coisa, ó. Né? Então, a gente tem o sniff, sniff, né? Que vai indicar aí que a pessoa tá... Cheirando alguma coisa. Então, as onomatopeias são palavras que procuram imitar sons, ruídos que são gerados por alguma ação ou aqueles emitidos por objetos, animais. Então, por exemplo, se eu batesse na porta, toque, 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 para sinalizar isso, eu usaria essa aqui, essa onomatopeia. As tirinhas, elas utilizam as onomatopeias como um recurso tá certo de linguagem. Agora a gente vai analisar algumas tirinhas, tá? Eu vou fazer algumas perguntas e vocês vão respondendo daí vai aparecer a resposta aí na tela. Então a gente vai começar fazendo a leitura das tirinhas. Novamente eu trouxe para vocês, essa aqui a gente já conhece, porque eu já fiz a leitura para vocês, tá certo? Então eu trouxe ela novamente pra gente estudar um pouquinho do texto agora. Vou começar com a leitura do primeiro quadro. Então, lembrem que a gente vai de quadro a quadro, tá? No primeiro quadro tem assim: Balas. Não tem ninguém para mim pular. Mônica, você pode quebrar esse galho para mim? A Mônica responde: Claro. E no último quadro a gente tem assim: Disponha. Né? E aí tá lá o Cebolinha no chão com um galho na cabeça, porque a Mônica literalmente Quebrou o galho da árvore, né? Então a gente já fez a leitura da tirinha, que era o é, um tópico 1. Um. No 2 tem assim, quem são os personagens dessa tirinha? Super fácil, não é, crianças? Digam aí quem são os personagens dessa tirinha. Muito bem, ó, vai aparecer aí, ó, a Mônica e o Cebolinha. A Mônica e o Cebolinha são os personagens dessa tirinha. Na questão 3 nós temos... O que aconteceu com a Mônica no primeiro quadrinho? Né? Na verdade, o que aconteceu com o Cebolinha, né, corrigindo, no primeiro quadrinho? O que foi que aconteceu com ele? Ele estava lá sozinho, não tinha ninguém para empurrá-lo e pediu aí, ó, uma ajuda à Mônica, porque ele queria alguém para balançar ele, né, para ajudar ele a se balançar. Na questão 4, nós temos a seguinte pergunta: Quem apareceu no segundo quadrinho? Só estava o Cebolinha no primeiro. Apareceu alguém? Essa é fácil também. Quem apareceu, crianças? A Mônica. Isso mesmo, a Mônica apareceu. Então, aí, ó, apareceu o nome da Mônica agora na, na questão 4 para vocês. E a última questão dessa tirinha: pergunta: A Mônica ajudou o Cebolinha da maneira como, como ele queria? Ele pediu para ela quebrar o galho. Será que ela ajudou ele do jeito que ele, que ele queria, sim ou não? Não, não ajudou, pois ela não empurrou ele nela. Né? O que ela queria é que ela empurrasse. E o que foi que ela fez? Literalmente quebrou o galho. Vamos aqui agora para mais uma tirinha para a gente fazer a leitura e a interpretação dela, tá certo? Aqui nós temos o cebolinha e o cascão. E vou para a primeira tirinha fazer a leitura. O cebolinha ouvi dizer que você vai ser desenhista quando crescer. Você acha que é bom em desenho, né? O cascão perguntou para ele. Você acha que é bom em desenho? Aí chega o cebolinha e responde claro. E olha a cara do Cascão quando vê o cebolinha de verdade. Ele toma um susto. Porque o que ele estava vendo na parede, achando que era o cebolinha, não era o cebolinha, era um desenho que o cebolinha fez. Então por isso que o cebolinha respondeu clalo, né? Porque ele desenhou tão bem, mas tão bem, mas tão bem que o Cascão achou que fosse ele de verdade. Vamos agora para algumas perguntinhas sobre esse texto aí que a gente acabou de fazer a leitura, né? Sobre essa tirinha. Na questão 2 tem assim: Quem são os personagens dessa tirinha? Super fácil essa, crianças. Quem são os personagens? O Cebolinha e o Cascão. Muito bem. Na questão 3: Com quem o Cascão estava conversando no primeiro quadrinho? Quem sabe? Com a imagem do cebolinha, né? Que não era o cebolinha de verdade. Ele achava que era o cebolinha. Mas era a imagem do cebolinha que tinha sido desenhada na parede. O que a expressão do cascão revela no segundo quadrinho, crianças? Essa cara dele revela o quê pra gente? Espanto. Né? Que ele tomou um susto quando ele viu o cebolinha de verdade. Na questão 5 tem assim. Por que o segundo quadrinho? Existem dois cebolinhas. Por que tem dois cebolinhas no segundo quadrinho? Porque um deles foi pintado na parede. Né? Então, o cebolinha desenha tão bem, tão bem, tão bem que ele foi lá, desenhou e pintou ele na parede. E o Cascão achava, achou que fosse ele de verdade. E a última questão: os balões que aparecem nessa tirinha são balões de que tipo? Né? Então, lembra que a gente estudou lá né, os tipos dos balões. Esses que aparecem aí são balões de fala. Né? De fala simples. Né? Na fala natural, dois personagens. Para a gente finalizar, a gente tem essa outra tirinha que tem duas cobrinhas aí, tá certo? É, no primeiro quadrinho, a cobrinha macho diz assim. Quando eu tinha três anos, eu andava de velocípede. No segundo quadro. Hoje, eu ando de bicicleta. E no terceiro? Quando eu tiver 15 anos, como eu andarei? Né? Ele perguntou lá para a Cobra Fêmea. E ela respondeu: com o trânsito do jeito que tá, você vai andar a pé. Né? Então é, ela foi aí é, irônica com ele, né? porque o trânsito hoje está cada dia mais cheio de carros, de ônibus, de, de motos, né? de automóveis, que daqui uns dias as pessoas vão ter que andando a pé, elas vão chegar mais Rápido. E aí tem algumas perguntinhas pra gente pensar. Quando a cobrinha tinha 3 anos, ela andava de quê? Tá no texto essa, hein? Ela andava de quê, crianças? De velocípede, isso mesmo. Hoje ela anda de quê? Tá no segundo quadrinho. Ela anda de bicicleta. Muito bem. E por que a cobra fêmea informou que aos 15 anos ele possivelmente vai andar a pé? Essa aí eu também já disse para vocês. Porque provavelmente, devido ao excesso de carros na estrada, ele vai preferir andar a pé. Isso mesmo, crianças. E resumindo, tudo que a gente aprendeu na nossa aula de hoje, nós aprendemos sobre o gênero textual tirinha, que é derivado das histórias em quadrinhos, só que ele é mais curto. E aprendemos sobre algumas características desse gênero, como por exemplo. Ele possui linguagem verbal e não verbal, é um texto curto, possui humor e a gente pode encontrar em jornais, revistas e na internet. Muito bem, crianças! Essa foi a nossa aula de língua portuguesa de hoje. Nos encontramos na nossa próxima aula. Combinado? Tchau, tchau!